Fala galera, beleza? Eu sou o Matheus e eu sou o Renan. E esse é mais um Plano Belga. E galera, é o seguinte, a gente tá aqui na nossa varanda porque, como vocês podem ver, tá um dia muito bonito, tá um dia muito bacana. E muito ensolarado. Não tá ensolarado é porque tá ficando de tarde já tá saindo embora o sol, ó. O sol já tá até indo embora, galera. Olha indo embora ali atrás, ó. A gente tava lá na loja de brinquedo ontem e achou uma coisa muito legal que a gente pode usar agora no nosso apartamento novo, porque antes não dava pra usar. É um brinquedo não, é um negócio de slime, galera. É um negócio de slime, ó, que você coloca um pó mágico dentro d'água e vira slime. E tá falando aqui na caixa, ó, que serve pra usar em banheiras, galera. E agora a gente tem uma banheira no nosso apartamento, que na verdade é do Matheus. Então a gente vai poder usar, só que a nossa banheira é muito grande. Então a gente comprou 2 desse aqui e vai ver se o negócio vai fazer a banheira de slime, que eu quero muito uma banheira de slime. E eu e o Matheus vai entrar na banheira, né, Matheus? Eu até coloquei uma roupa mais velhinha, coloquei uma bermuda aqui de praia, porque essa daqui não mancha, não faz nada. Então vamos lá, Renan, eu tô muito animado também. Eu coloquei essa roupa que nem tá passada, porque se estragar, ela é velha já. É, sim, ela é velha, então vambora, Matheus. Tem um vidro aqui, Renan. É verdade, né? Aqui, ó, isso aqui é uma porta, galera. Para, Renan, para, vai, vamos lá pro quarto, vai, vamos, Nossa, Renan. machucou minha cabeça agora. Calma, vou fazer a brincadeira, machucou minha cabeça. Para com isso, Renan. A gente comprou logo 2, então vamos logo, Matheus. Vamos logo pro banheiro, que eu quero brincar de slime na piscina. Eu quero jogar, tomar um banho de slime, Matheus. Vamos tomar um banho de slime. Que eu sempre vejo aqueles programas de TV. Vai sujar todo o meu banheiro. Vai, aí depois você se vira, Matheus, você se vira. Já estamos aqui no banheirinho e eu já vou começar abrindo aqui. Ah, primeiro tem que fechar o ralo, né, Matheus? Se nem fechar o ralo, não precisa rosquear não, é só colocar em cima que já fecha. Assim? Deixa eu ver. Se você ficar na minha frente não dá pra eu ver, né, Renan? Assim? Eu não consigo ver, Renan. Só na frente aqui, deixa eu ver. Assim? É só colocar que já fica, Isso. Vamos já abrir as 2 torneiras pra... Ah, não precisa ser quente ou vai ser quente? Não, você quer entrar num negócio frio, eu quero entrar no quente. Não sei, né? Só tem que eu abrir bem, ó. Pronto. Já tá caindo toda a água. Deixa eu ver se tá boa aqui, ó. Tá frio ainda, Renan. Tem que abrir, mas tá quente. Ah, não sei qual que é qual, só sei que eu abro tudo. Pronto. Tá tudo aberto pra ir mais rápido também. Porque o negócio é pra brincar de slime, não é pra relaxar não, Matheus. O negócio é brincadeira. O negócio é slime de montão. Já pode jogar ali ou tem que esperar encher, né? Não, tem que esperar encher tudo. Nossa, vai. já tá com muita água, olha. Aqui, ó, a água tá gelada. Mas é assim, eu acho. Porque se tiver quente, eu devo não vir slime. Mas aí como que vai ser? A gente vai entrar na gelada? É, vai na gelada, Matheus. Vai logo na gelada. Tá calor, dá pra entrar na gelada. Eu vou entrar desse lado aqui, aí você fica do outro. A gente brinca de slime. Galera, a gente viu o manual de instrução e já encheu a banheira até onde que era pra encher. E se liga, galera, se liga. Então, galera, é o seguinte, cada uma dessas caixinhas aqui faz 8 centímetros de slime. Como assim? De água, na verdade, né? Você vai botar 8 centímetros de água aqui na banheira e vai fazer slime, Matheus. Não é do seu jeitinho. Exatamente, então, aí como a gente tem 2, tem até 16 centímetros que a gente pode colocar de água aqui. Isso. Aí a gente pegou esse negócio pra medir, ó, e quando você coloca aqui dentro, você vê que tem tem praticamente 16, é um pouquinho mais, deve ter uns 17 aqui. Sim. E aí tem esse pozinho aqui, que é o que vira slime, que é esse verde. E depois que você fizer slime brincar, tem esse aqui, ó, que é pra voltar a virar água. Ah, porque senão entupir o ralo, né? Senão entope tudo aí não pode. Então esse aí volta a fazer a boa. Então eu já vou pegar esse aqui e já vou abrir pra colocar e começar a misturar. Eu posso colocar isso aqui também? Pode. A gente pode usar hidromassagem pra misturar, né? É verdade. Nossa, muito bom, muito bom. Vai, deixa eu abrir esse aqui também. Abre. Não consigo abrir. Não vai jogar tudo pra fora, né? Não pode desperdiçar. Nossa, tá muito duro isso aqui. Nossa, com cheirinho de tutti-frutti. Aqui, ó, esse aqui eu já consegui abrir, galera. Não, aqui também que eu não consegui abrir. Ah, eu abro pra esse aqui também, então. Pronto. Aí vai jogando esse, então. Então tá, vamos ver, galera. Vamos ver como que vai funcionar, ó. Eu vou puxar e vai jogando assim, né, ó. Vai jogando. Olha, tá ficando verde já, Matheus. É assim? Acho que é, né? Aí eu utilizei do massagem pra misturar tudo, ó. Nossa, olha. Nossa, vai virar uma piscina de slime bem grande. Coloca mais pra aquele lado e coloca o desse, né? Pronto, acabou o meu já. Então tá. Nossa, tem um cheirinho de gelatina. Falei que tem um cheirinho de gelatina. Olha só como tá ficando verde a nossa banheira, galera. Pronto, Renan. Eita, acabou já, Renan. Acabou, nossa. Já vamos deixar separado o outro pozinho pra gente jogar pra não entupir o ralo depois. Aperta aqui que liga hidro? Como que é? Aí, ó, é só apertar aí. Não tá ligando? Mas por que tá ligando? Não tá ligando nada, Matheus. Será que tem pouca água? É, eu acho que é porque tem pouca água. Vai ter que no chão. Vai ter que misturar na mão, galera. Vai, Vamos vamos lá. mexer com o pé então, Renan. Vamos mexer na mão. Nossa, tá ficando meio nojento. Tá mesmo. Vai, vamos mexer, não pode parar, Matheus. Se parar e não faz? Vai, vamos lá, vamos lá. Caraca, Renan. Meu pé tá cansando já, Renan.
Nossa, tá virando? Não sei se tá virando. Eu também não sei. Deixa eu mexer com os dois pés. E aí caiu aqui o saco ainda. Eita, então, mano. Nossa, tá ficando gosmento já. Vamos fazer o seguinte, ó. Perdeu o... Ai, meu Deus. Galera, o Matheus fica jogando na minha cara. Desse jeito eu tenho que usar o meu pé também. Tem que misturar bem, ué. Senão não dá certo. Ainda bem que o banheiro não é meu, porque se o banheiro fosse meu, aí eu tava ferrado pra limpar. Ah, mas não caiu nada fora ainda. Nossa, eu vou ficar desse lado aqui, que a câmera pega melhor ainda. Ah, tá, vou. Vamos fazer Nossa, mas já então. vamos ficar desse lado. É meio ruim. Peraí, não. não tem aqui, ó. Ainda posso fazer Vai embaixo. aqui então. Pronto. Deixa eu ver como é que tá. Nossa, Tá ficando? olha, tem tipo uns cristais Nossa! aqui, ó. Olha, tá virando isso. Nossa, olha isso! Nossa, galera! Nossa, tá parecendo areia ainda. Eita, olha isso! Tá gosmento! Pô, não tem como ligar a hidromassagem Não mesmo? tem mesmo, não Eu tem. acho que é porque não tem água. Ah, Vai. é que a hidromassagem aqui, ó. Ah. Nossa, será que vai entupir a hidromassagem? Espero que não, né, Matheus? Vai, vamos lá. 3, 2, 1, começa um pé. Já! Não, ela tá Ai, jogando vai, fora. não, não, fora, desculpa, Matheus! Deixa o seu pé bem embaixo, que ele não sai pra fora. Eita, deixa eu ver como que tá ficando. Ai, quase caiu a caixa aqui já. Nossa, tá ficando muito mais, ó. Nossa, galera! Nossa, tá tipo slime mesmo, ó! Pô, Dá pra ver aqui, galera? Dá pra ver? Olha como que tá, olha! É tipo gosma, olha! Nossa, dá muito gosto. Eu não quero entrar aqui, eu não gosto de coisas gosmentas. Nossa, velho, né? gosma é tudo. Vamos lá, mexer mais, Matheus. Eu quero que fique bom, eu quero que fique bom. Vai, faz aí, Renan. Ai, eu escorreguei! Vai, Renan, senta então. Eita, deixa eu ver, olha aqui, galera! Olha isso, galera! Olha a sua perna como é que tá, Renan. Nossa, eu tô preso, parece uma movediça! Nossa, que estranho. Vai, Renan, mexe bem aí. Deixa eu mexer então, deixa eu mexer. Tira o pé daí que eu vou mexer agora. Eu vou Vai. mexer igual o tartaruga. Eu acho que mexer dentro antigo tá melhor, Renan. Eu quero deitar tudo, né? Eu vou complicado que nem pouca, você não acha água. Será que a gente pode colocar mais água? Precisava de 4 nesse não, porque aí não vai ficar slime, Matheus. Ah, mas aí assim tá sem graça. Eu quero um negócio completo. Não, então, mas tem que ficar assim mesmo, ué. Vai, Renan, eu acho que agora tá a consistência certa já. Olha aqui, galera, como ficou. Ficou uma gosma pura, galera. Olha Vou isso. entrar, Renan, eu vou entrar, Eu Renan. também vou entrar. Senta assim? Tá estranho. Nossa, joga no Nossa. corpo aqui pra ver. Meu Deus. Olha isso. Olha o braço como é que fica, Renan. Eu tô Eita. parecendo aqueles aliens do Ben 10. Olha isso. Nossa, vou jogar em mim. Joga em você, vou jogar em você. Ai, eu vou jogar em você. Eu vou jogar em você. Eu vou jogar em você. Nossa, tá gelado. Calma, você tá jogando em mim, você tá jogando muito. Eu tô jogando na tua camiseta, ué. Calma aí então, Matheus, sai um pouco da banheira que eu vou mergulhar, Tá. Nossa, tem que levar. Nossa, eu não consigo. Vai, eu vou te ajudar, Não, segura que seu vou pé. esse negócio que vou me levantar. Vai, Vai ter que segurar os dois pés, né? Vai, Porque então. eu vou me levantar. já. Eu não consigo. Vai, você tá preso, não é areia, vamos ver de ser slime só. Pronto, consegui. Pronto, levantar. vamos lá agora. Nossa, olha que eu tô. Eita, tá cheio de slime. Agora eu vou deitar aqui, Matheus. É. Eu tinha que deitar desse lado, na verdade, né, Matheus? Então vai, aqui. troca de lado então. Vai. Inverte. Pode vir Que eu vou pra cá. fazer o seguinte, galera. Eu vou deitar aqui e o Matheus vai me cobrir de slime pra ver se fica bacana. Vai, Renan. Eita, tá muito escorregadinho. Tá muito escorregadinho mesmo, Matheus. Eu falei pra você que não tá fácil. Vai, deixa eu deitar aqui. Isso. Vai, deita, vai. Aqui. Eu vou te cobrir então. Pronto. Nossa, tá gelado. Não, joga na minha cara, né, Matheus? Ah, me desculpe, né, Na Renan? minha cara não. Aí, ó. Nossa! Aí. Eita. Eu sou um monstro de slime. Nossa, você tá parecendo aqueles aliens, Renan. Eu tô me sentindo atolado. Ei, Renan, vou colocar no teu ombro agora aqui, ó. Pô, a gente vai colocar mais água pra ver como é que fica, Depois a Renan. gente põe. Nossa, caraca, galera. Nossa. Calma, tá caindo na minha cara, tô me sentindo sufocado. Não joga na cara, Eu não tô Matheus. olhando na cara, eu tô no ombro aqui, ó. Pronto. Eu acho que tá o máximo que dá pra ter já, Renan. Nossa, caraca. Tem muito, Matheus, tem muito. Chega, Tem mesmo, Renan, vai. A gente vai chega. fazer o que agora? A gente vai fazer o quê? Nossa, deixa eu deitar agora. Vai, Eu deita vou então. deitar. Eu vou dar uma relaxada aqui agora. Agora é de relaxar de slime, Matheus. Tá relaxando bem aí, Sim, o Renan? meu banho de slime. Nossa, galera, agora eu tô preso, eu não consigo me Vai, levantar. deixa eu levanto, Renan, vai. Vai, Eu vou escorregar, na verdade, Renan. vai, 3, 2, 1, já. Eu escorrego muito aqui, Renan. Vai, você te ajuda, senão eu não consigo sozinho. Nossa, tá muito pesado, é sério. Vai, Renan, e Parece ter um agora? caminhão em cima de mim, Matheus. Vai, Você vai ter que tirar slime em cima de mim, assim, tira. Então vai, deixa eu tirar aqui, Isso, ó. tira. Nossa, agora acho que já tá melhor. Nossa, Matheus, vamos tentar encher o resto Vai, agora? vamos, liga aí, ó, liga as torneiras Vou aí. ligar. Vamos ver, galera, se vai continuar com a consistência de slime ou não, depois de encher tudo. Vai, não precisa nem sair da banheira, né? Já pode ficar aqui, ó. Vai, liga aí as torneiras. Nossa, minha camiseta como ficou? Nossa, ficou parecendo de cristal, É, né? sim, nossa, eu sou um monstro cristal, Matheus. Ainda tá fria a água ainda, tá fria.
Então calma, Matheus, calma. Vou ligar o outro lado aqui pra fazer o quente, então. Pra fazer o balanço. Pronto, agora tá saindo morna já. Então tá bom. Eita, essa caixa vai perder a consistência. Porque olha esse lado aqui, galera, como é que tá ficando, ó. Ah, não tá ficando Tá slime? ficando bem água já. Ah, entendi. Mas vamos ver, né? Vamos mexer Vamos tudo, ó. mexer tudo, porque a gente já brincou no estilo slime, né, Matheus? Nossa, eu quero ficar aqui na cachoeira ainda. Vou ficar aqui, ó. Ih, na cachoeira, Matheus. Vai jogando pro outro lado ali. Vai jogando pra É, misturar. boa, vai, joga. Vai, vamos misturando, Matheus. Enquanto isso, vai misturando. Deixa eu tentar aqui pra gente misturar. Vai. Vai, joga pra mim que eu jogo pra cá. Ah, tá, pode ser. Deixa eu tentar aqui, então. Que exercício físico, é? É, sim, ué. Muito ginástica, hidromassagem. Nossa, mas pra encher a banheira toda, tinha que ter muito. É, tinha que ter uns 5, 6 potes desse, né, Matheus? Tinha que ter muito mais. Ah, mas tá mantendo a consistência, ó. É, desse lado sim. Ainda tá slime. É, desse lado aqui também tá, ó. É, sim, ó. Vai jogando, vai jogando. Eu vou jogando desse lado aqui. Eu tô jogando pra cá, então. Pronto, vamos indo. Assim, René, ó. É estilo navegante, assim, ó. Ah, sim, entendi. Eu escorreguei. Calma, Matheus. Não. Agora pronto, vai. Ai, tô escorregando de novo. Segura bem aí, René. Aí, galera, enchemos a banheira aqui até o final. E realmente, ó, a slime, ó, não tá mais igual. Ela tá muito mais Você rala. consegue sentir que é slime ainda? É, olha, mas esse Zebão. tamanho era bem mais. Aqui, ó. Tem Olha o os braço cristais, aqui, tem os cristais ainda, só que não tá tão bacana igual antes. Só que agora a água tá bem quentinha, dá pra botar o corpo todo, ó. Já dá pra vir aqui, bota tudo, né, Matheus? Vai, molha tudo, Matheus. Molha tudo. Pera aí, eu vou encostar aqui já. Molha tudo. Não vai. Não, eu tô de boné ainda. Vai, Matheus, isso, molha tudo. Molha tudo. E dá pra ligar a hidromassagem ainda, né? É, vamos ligar pra ver se tá funcionando. Eita. Eita, galera. A gente vai ter que ver esse negócio da hidromassagem, que ela não tá ligando, não. Será que é porque slime não funciona com hidromassagem? É, pode ser que é slime, Ah, então né? já tem que fazer uma hidromassagem normal ainda, vai ter. É, vai. Só não É, vai. cuidado, porque Eita. senão... Eita, olha como tá a água, galera. Tá muito cheio, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, já tá quase transbordando. Nossa, eu não tô fazendo isso não, velho. Mas eu curti demais, Não, ó. agora sabe o que a gente vai fazer? É. Tacar outro pó. Ah, pra tirar? Não, depois a gente taca, né, Matheus? Vamos brincar É, um vamos pouco. brincar um pouco então. É, né? brinca amanhã também. Brinca 2 dias. Tem que brincar 2 dias que foi caro, Mas Matheus. como que eu vou tomar banho na banheira se tiver isso aqui agora? Ah, você não pode, né? Você vai ficar um dia sem tomar sol, ué. Eu Você vou- por acaso toma banho de banheira todo dia, não toma, né? Eu tomei só uma vez até agora. É, então, porque senão gasta muita água também. É, isso é verdade, né, Renan? Agora é hora da guerra da slime, galera. 3, 2, 1.